Salve, salve, senhoras e senhores! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Hustle Hard Productions. Aqui é o Hard. Let's play, motherfucker! E hoje, dando início a um novo game no canal, detonado de Ico, totalmente em HD pra vocês. Esse que é um grande clássico e é do mesmo criador de Shadow of the Colossus, então pode crer que é um baita jogo. E eu realmente espero que todos vocês acompanhem e gostem dessa nova série do canal, beleza? Então vamos aí, detonado de Ico. Vamos aos comandos do jogo, são bem simples. Quadrado não faz nada, X também não. Com triângulo eu pulo. Bola por enquanto não faz nada, L1 nada, L2 também não, R2 dou um zoom no personagem e com R1 ele dá esse grito. Analógico direito eu movimento a câmera, posso olhar ao redor, e analógico esquerdo eu movimento o personagem. Então vamos aí, já tem uma escada aqui, ó, vamos subir por ela, e ao topo tem uma alavanca. Chegando aqui é só apertar o bola, ele vai puxar a alavanca e abriu uma passagem. Então, bola é o nosso botão de ação, beleza? Vamos agora então passar pela passagem que se abriu. E rapaziada, já vamos deixar um like aí e um favorito, hein, para ajudar na divulgação. Vamos em frente apertando o triângulo. Ele sobe nas coisas, tem uma corrente aqui, ó. Eu vou pular e automaticamente o personagem se agarra. E vamos subindo. Tem uma janela. Eu vou ficar de costas para a janela e vou apertar o triângulo para ele pular. Aperto o triângulo de novo para ele subir. Nessa parte, vamos primeiro para esse lado aqui, ó. Que tem uma escada. Vamos subir. E agora não tem segredo, é só subir o escadão e o nosso caminho vai ser longo, hein? Enquanto isso, vamos falar sobre a abertura do jogo. Bom, o nosso personagem é esse garotinho de chifres, tá? E um pessoal muito estranho aí trouxe o nosso garoto até esse local que parece uma espécie de fortaleza abandonada. E esse pessoal disse para ele o seguinte: olha, você não fica bravo com a gente, o que nós estamos fazendo é pelo bem da vila. Vai saber o que isso significa, não é verdade? Mas o que acontece? Teve um terremoto e o garoto conseguiu escapar do local de onde ele estava preso. Só que ele caiu, bateu a cabeça e ficou inconsciente. E durante esse tempo que ele ficou inconsciente, ele teve um sonho. E nesse sonho, ele avistou uma gaiola e dentro da gaiola tinha uma sombra negra que tinha uma forma de uma garota ou de uma mulher. Bem estranho isso, não é verdade? E eu continuo subindo. E olha só o que ele avistou. Uma gaiola. Tem alguém aí? Quem é você? O que você está fazendo aí? Espera um pouco, eu vou tirar você daí. Foi isso que ele acabou de dizer. Beleza, vamos subir por aqui. Tem uma janela aberta. Estamos na parte de fora. Vamos em frente. Podemos subir aqui, ó, que tem outra janela por onde podemos passar. Beleza, passamos aqui para o outro lado, vamos em frente. Tem mais uma alavanca aqui, é só apertar o bola para ele puxar. E a gaiola vai descer, e tem uma garota dentro da gaiola. Vejam só que interessante, hein? A mesma visão que ele teve está se concretizando. E olha só a altura do bagulho. Tá louco, hein?
E agora vamos fazer todo o caminho de volta. Não tem segredo. E esse jogo, ele é um jogo de ação, tá? Aventura com bastante puzzle. Então é um jogo aí bem interessante mesmo. Ele tem a mesma pegada de Shadow of the Colossus, só que não tem colosso nesse jogo, tá? Tem a mesma pegada por quê? Porque ele transmite a mesma sensação de Shadow of the Colossus, sensação de solidão, entendeu? Uma coisa bastante peculiar que esse jogo transmite aí para as pessoas. E muitos dizem que esse jogo, Ico, é a sequência de Shadow of the Colossus. O criador do jogo, de ambos os jogos, na verdade, nunca disse se isso é verdade ou não. A verdade é uma só. Tanto Shadow of the Colossus quanto Ico escondem aí vários mistérios, vários segredos. E é isso que faz dos dois games aí um clássico. Clássico mesmo. Beleza, fiz todo o caminho de volta, já cheguei aqui embaixo, ó. Descendo a escadinha. E aqui está a gaiola. Por enquanto eu não consigo alcançá-la. Mas calma aí, tem mais uma escada aqui desse lado, ó. Vamos subir por ela. Beleza. Passando aqui pro outro lado. E agora é o seguinte, vou dar um pulo em cima da gaiola. A corrente quebrou, a gaiola caiu. Caiu uma tocha no chão. Vai ser importante essa tocha. E olha aí a belezinha. Totalmente albina. É, ela fala uma outra língua. Não deu para entender porra nenhuma do que ela falou. Eles tentaram me sacrificar porque eu tenho chifres. Garotos com chifres são trazidos até aqui. E olha só. Sombra. Os inimigos desse jogo são sombras, tá, pessoal? Eles também tentaram te sacrificar? E a sombra pegou a menina, que é isso? É o seguinte, vamos pegar a tocha aqui, ó, apertando bola. E dá a tocha na cabeça da sombra, ó. Beleza. Quando a musiquinha parar de tocar e os buracos no chão se fecharem, significa que os inimigos acabaram, tá? Beleza, vou chegar aqui perto da garota e apertar o R1. O que são essas criaturas? É muito perigoso pra gente ficar aqui. Temos que sair daqui. Beleza. E agora apertando o R1, ele chama a garota. E segurando o R1, eles ficam de mãozinhas dadas. Olha só que cuti-cuti. Vamos arrastar a garota até aqui, essa passagem. E olha só que interessante, ela tem o poder de abrir as passagens. Como você fez isso? Também quero saber. Vamos em frente. E daqui para frente, não desgrudem da garota, ok? Parando aqui na beirada e segurando o R1, ele chama ela para poder puxá-la, beleza? Da hora. Olha só para onde a garota apontou. É um sofá. Esse sofá é o nosso ponto de save. É só sentar e ficar de boa.
Se você chegou até aqui, você também vai ganhar um troféu. Mas é importante que a garota esteja sentada junto com a gente para que consigamos salvar o game, tá? Isso é importante. Mas é isso, vou salvar o jogo e vou ficando por aqui. Até a semana que vem com a parte 2 do nosso Detonado de Ico. E eu peço para vocês aí um like, um favorito, que isso ajuda demais. É só isso que eu peço, o feedback da parte de vocês. E comentem também o que vocês acharam desse início do game, que é bastante misterioso. Tem muita coisa vindo por aí, hein? Se preparem. Um abraço e até a semana que vem. E é isso aí, senhoras e senhores, esse foi mais um vídeo do canal pra vocês, espero que todos tenham gostado. Quem curtiu o vídeo, por favor, eu peço o seu like e o seu favorito, assim você ajuda demais na divulgação do vídeo e do canal, e é claro, dá aquela força, aquela motivação para que eu possa continuar trazendo mais e mais vídeos pra vocês. Quer ficar por dentro de todas as novidades do canal? Então me siga no Twitter e curta a página oficial do canal no Facebook. Através das redes sociais você interage muito mais comigo e com o canal. Quer comprar um jogo maneiro para o seu PlayStation 3 em mídia digital? Então visite o site da PSN Games DF, loja parceira do canal, loja completa de jogos para download via PSN direto para o seu PlayStation 3. PSN Games DF também vende através do Mercado Livre. E para quem está chegando agora no canal, muito prazer, aqui é o Hard. Gameplays por amor, não por moda. Tá ligado?